E aí galera, beleza? Bem-vindos ao canal. Bom, estamos aqui com o Lego do Piratas do Caribe. Tantos Legos aqui para mostrar para vocês depois, mas enfim, aqui é o Lego do Piratas do Caribe. Consegui pela Shopee, vem 32 bonequinhos. Vamos mostrar um por um aí para vocês a qualidade com relação ao Lego. Assim, tipo, eles deterioram de uma forma mais fácil, que nem meu cunhado falou, né? Se jogar na água e começar a usar demais, acaba perdendo o rosto, acaba perdendo. Os detalhezinhos deles, eles acabam ficando bambos, né? Ó. Tem Lego que tem duas caras, tem Lego que não tem, tem Lego que é só uma, enfim. No geral, gostei bastante, curti muito. Cada Lego desse daqui do Piratas do Caribe, ele vem com esse logotipozinho aqui, só que não tá escrito Piratas do Caribe, tem quanto direitos autorais. Outra coisa que eles vêm é com ou um rato ou um escorpião. Eu tenho um para demonstrar aqui para vocês, mas cada um desses bonecos vem com um rato ou um escorpião. Sendo o escorpião preto, cinza, que nem este daqui, enfim, de diversas cores. Ah, aqui ó, um rato aqui pra mostrar pra vocês, dourado. E, bem. Aqui mais Legos aqui, enfim, vários do Piratas do Caribe. Não sei o nome de todos, só sei do Sawyer, né? Acho que é esse o nome. Nem sei direito também. Tem Legos antigos, como vocês podem ver. Esse carinha aqui é muito antigo mesmo. O rosto dele, as feições são lá do Lego antigão, né? Mas no mais, é isso. Tem as sereias, esta sereia. Né? Essa outra seria também. Essa daqui, a Madonzela ali, não sei quem que é ela, mas eu sei que tá meio frágil, tipo, ela solta fácil. Com uma mão eu consigo tirar ela aqui do lugar dela. Enfim, eu não vou deixar na base, eu vou deixar numa caixinha separados, Piratas do Caribe. Ó, o principal ali. Bonitão ele. O que eu gostei é porque eles vêm com um negócio trançado. Tipo, na minha época em que eu brincava de Lego, tipo, não era assim. Negócio trançado de colocar a espadinha. Bem massa. Achei bem legal. Eu coloquei pelo menos desse jeito. Não sei se era pra colocar de outro jeito. Não sei se era pra colocar de lado ali junto no encaixe das pernas. Mas eu coloquei assim e, bem, aqui estamos. Uns Legos muito bonitos mesmo. Olha esse cara aqui, ó. Perna de pau e o braço de caranguejo. Muito bonito mesmo. Tombou. Mas é porque ele também tá numa base também que é maior que tem que ficar tombada mesmo. Bom, no mais é isso. Olha aqui, ó, o cara aqui, ó. Mão de gancho, perna de pau, símbolo do pirata. Lembrando o pirata antigo ali do Lego. E olha isso aqui, ó. Tem até escudo, mano. Até escudo ele tem. Bonitão eles, mano. Bonitão. Ó, Barba Negra. Acho que é Barba Negra esse, parece. Bom, muito massa. Bem legal, gostei bastante. Só esses cursos também. 32 miniaturas, Shopee. O link, qualquer coisa, não vou deixar na descrição. Vocês procuram no aplicativo da Shopee por Piratas do Caribe miniaturas. O que vem mais é essa daqui que eu peguei, 32 miniaturas. No mais, é isso. Espero que vocês curtam. Um abraço e até a próxima.